Fala galera, beleza? Aqui é o e bem-vindo ao canal. Galera, dessa vez trazendo aí uma dica que, que é desse programa, né, um aplicativo, o FX Sound. Ele é um aplicativo que vai melhorar bastante a qualidade do seu áudio, aí no seu notebook, computador, enfim. Infelizmente ele só serve para o Windows, mas eu decidi trazer aí porque é um aplicativo muito bom, cara. Eu tô usando tem um tempo já. E ele é gratuito, né, agora. 100% gratuito. E ele melhora, cara, uma qualidade muito boa que você vai deixar no seu computador, no seu dispositivo aí. E tem várias predefinições aqui de áudio, tem de música, para jogo, TV, filme. Você vai poder personalizar à vontade aí também, se quiser. O site aqui para baixar esse aplicativo é esse, vou deixar na descrição do vídeo. Assim que você baixar, você vai instalar ele, vai vir esse arquivinho aqui. Muito fácil de instalar, não vou nem mostrar aqui. Depois de instalar, você vai ter essa interface aqui, que você pode mudar à vontade aqui, as predefinições. Eu no caso aqui já estou usando a predefinição general. Você pode ligar e ligar como quiser. Depois de instalar, você reinicia. Se não pedir, você reinicia manualmente. Mas eu acho que, se não me engano, ele reinicia automaticamente. Muito fácil de lidar, você pode personalizar aqui também. Aí depois você vai salvar aqui a personalização, ou só tem uma aqui. Mas eu sempre uso as que já estão aqui, que são ótimas. E mais é isso aí, galera. Agora eu tô aqui com o trailer do melhor jogo de 2022. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí e tentar mudar aqui. Não tenho certeza se vai mudar o som aí. Mas vou deixar rolar aqui pra vocês verem. Vou avançar um pouquinho. Permitir que você lute contra os deuses. Não quero Ah, lutar reparem contra no ninguém. áudio. Só quero respostas. E se as respostas colocarem você em guerra contra Asgard? Vou mudar aqui, ó. Talvez minha mãe quisesse isso. Preset, Não né? sabemos o que sua mãe queria. Vou botar aqui pra jogo. Ih, eu reconheço essa cara feia de longe. Odin tem mais truques na Vamos manga agora do que pra- podemos imaginar. E se a gente achasse alguém pra Pra ajudar? filme. O Tyr, antigo deus da guerra deste mundo, que está morto. Bom, para um cara morto, ele tem chamado bastante a atenção de Odin. Se ele estiver por aí, temos que Essa encontrá-lo. TV. Entre! Eita, o que em nome de Arsmida aconteceu com ele? A gente quer parar o Ragnarok, salvar pessoas. E se É isso aí, galera. Mais ou menos é isso aí que eu queria trazer pra vocês. Voltar aqui pro padrão. Quem quiser também fazer uma doação pros caras, podem ficar à vontade aí. Você, pelo site mesmo, você vai em donate, né? Vou mostrar aqui. Lá embaixo, você vem aqui ó, em doar. Vai estar em inglês, né? Porque manda traduzido. Aqui, donate. Aí vai abrir a página aí. É isso aí, galera. O vídeo é esse. Valeu e foi.